Grupo de Misericordia Parlamentar Tailandia se apoya al sector saudí. Afuén Hasorumal, el Grupo de Misericordia Parlamentar Tailandia, nebe halau visita cortesía al Parlamento Nacional, Presidente del Parlamento Nacional Fernanda Laihateten, Grupo ne se apoya a Timor-Leste y al sector saudí, liu liu problema ma nutrición, no más problema social. Si recente catacanesan y así renierra en Rasik, nebe amicualía, extende to áreas nebe que tu los executivo ni área. Liga investimentos, desenvolvimentos. E a minha colhe de Iactambá, Parlamento Rássico, que nos precisa e a cooperação. O país existir também membro ASEANIAN, para qual ia, quando isso sair da DEIT, MACA, e tá precisa apoio de Tailândia. Não é a primeira vez, desde a independência até agora, siramos e a cooperação e a área de Inan, Rolabari, Sira, Qualiamos, Conaba, Nutrição, Assuntos Barak, Nebe Liga, Ró, Trabalho Executivo Ninian. Nebe, Rau Hanoin, Kataka, Parlamento, tem que articular encontro da OIN, Ró, Governo, Maxaihalo, propostas para serviço a moto que é a área saída de date, e Parlamento precisa preparar amparo da fiscalização para saída de date, mas bela é a cooperação com a Tailândia. E eu não sirene deputados, mas contente teve, se é deputados Timor-Leste e Ninha e o Grupo de Amizade Tailândia. Tuir plano, Grupo de Amizade Parlamentar Tailândia, se assorou malo mos, o Presidente da República, no mos, se irá se visita e a Timor-Leste durante o Lorong Hat. Rohimade, Jacinto Fuka, Ziemen.